É bastante impressionante, se me permite dizer. É mesmo, professor. Mas o que isso faz? Faz? O núcleo Hexitech gera mais energia que uma célula de quadrânio. O potencial é infinito. Quer dar uma espiadinha? Poxa, se eu quero. Amanhã, Piltover inteira vai testemunhar o futuro. Oh, céus. Mas não, quem faria isso? Tá tudo bem, professor. Eu pego de volta. Tome cuidado. Você é tão lindo. E se eu transferir a energia pra... Ah, valeu por me criar, gente. Oh, imagina, seu Bililin. Agora, bora começar essa festa. Fala sério. Uou. E se eu redirecionar isso? Será que eu consigo impulso pra... Aí vamos nós. Aê, sim! Bora ver o que isso pode fazer. Uau! Uau! Desculpa, professor Heimerdinger. Eu não consegui pegar. Tudo bem, meu caro aprendiz. Mas esse foi um imprevisto e tanto. Que design interessante. E se ajustar as bobinas eletromagnéticas? Isso pode gerar energia suficiente para... Senhoras e senhores, contemplem... O poder... da invenção!